Dixon. Pensei que podia ser você. Bom te ver, Dixon. Então isso aí, meu povo, estamos retornando como Xenoblade Chronicles. O episódio anterior era para ser mais curto, mas foi longo porque eu queria resolver logo a questão de salvar o Juju e o velho aí, que eles conseguiram alterar o final do velho, que o velho ia morrer. O cara que a Charla queria salvar, infelizmente ele e a maioria da Colônia 6 foi pro saco. Mas alteramos aí pelo menos o futuro desses dois. O Dixon apareceu aí, o Axel Rose velho. E é isso aí, vamos começar o episódio. Ô, Dixon! Já foi bastante tempo, velho. Um ano sem minha memória não me abandona. Vamos ver que você não chutou o balde. Ah, é, então a gente também encontrou o cara de metal que eles estavam procurando. E ele tinha um pequeno exército de um monte de caras de metais, que nem o Short que a gente enfrentou pra salvar o Juju. Que eles ralaram pra lutar com um, só que tinha um mini exército. O Damba e o Dixon apareceu aí pra salvar a gente. E no final apareceu uma criatura alada com um ser desconhecido aí que salvou todo mundo. The Castelo! Mete uma meia nisso. Damba, Dixon, Espere, Dixon, Damba, vocês são os heróis que arriscaram as vidas anos atrás na batalha para defender as colônias. O que uma dama bonita como você está fazendo andando com um bando de, sei lá, acabados? Damba, Dixon, obrigado por ajudar ela atrás. Eu não acredito que temos feito nada. Está certo, guarde agradecimento para aquele pássaro gigante. O que era aquela coisa? Uma Telexia. Uma fera mística que protege o Bionis adormecido. Apesar que eu nunca ouvi de nenhum se aventurando aonde nós, homens, vivemos. Estranho. Um Telexia? Então é como era chamado. Uma besta mística que protege o Bionis. Então, qual é o seu plano daqui? Seguir a máquina de rosto de metal, eu presumo? O que mais? Ele vai pagar pelo que ele fez com a Fiora. Bem, então só um lugar que ele poderia ter ido, a Fortaleza Galahad, no Vale da Espada. Um ano atrás, aquelas coisas estavam construindo uma grande fortaleza, bem no vale. Taticamente, é um local excelente para lançar ataques. Eu sinto que é uma forte chance que eles tenham agora terminado a construção. Explicaria porque ambas as colônias foram atacadas recentemente. Vale da Espada é o lugar onde fizemos nossa última defesa ofensiva ano atrás. Então está certo. Derrubar uma fortaleza e esmagar cérebros de metal.
Eu não pior que eu não consigo. Ah, mas é porque eu acho que eu aumentei demais a cor. Deixa eu dar uma olhada. Cadê a cor? Pra dar uma melhorada. Nossa, mas a cor tá tão baixa. Ela não tá nem alta. É porque pra mim tá. Tá um azul mais negócio. Agora pra quem tá assistindo, tá um azul bem. Bem brilhante. Acho que assim tá melhor. É que tipo, o que é pra mim fica mais acentuado na gravação. Mate, Ryan. Espere, Ryan. Shiruki? É um lugar que eu preciso ir primeiro. Mas que poderia ser mais importante do que... Espere, você viu outra? Vision? Viu o quê? O que você tá falando? なるほど。 そいつは便利な力だな。 で、 何を見たんだ? Suas visões parecem bem úteis. Bem, diga aí o que você viu. Eu estava em um lugar muito alto. Estava lutando no pico de uma grande torre com o rosto de metal. Eu escutei uma voz e então o poder da Monado foi liberada. A armadura dele instantaneamente se foi. A Monado não funciona no rosto de metal atualmente, mas se a visão se tornar verdadeira... Torre? Isso não nos dá muito para seguir. Você consegue se lembrar de outra coisa dessa visão? Eu lembro de um grande chifre. É isso, é como se eu lutasse com o rosto metal. Eu poderia ver o rosto de Bionis. A ilha da prisão. Ilha da prisão? Eu nunca estive lá. Mas ouvi de uma torre negra na cabeça de Bionis. Eles falam que foi construído por uma antiga raça Entia. Grande Entia? São reais? Eu pensei que eles eram mitos. Não ocuparia você, filho. A antiga raça vivendo no topo de Bionis. Parece loucura, mas Bionis é o lar de todo tipo de pessoa diferente, não apenas nós. Isso inclui os Alto Entia. Alto Entia, eu... dispensei eles como uma folclore também. Nunca assuma nada, vê e acreditar, certo? Você já encontrou algum? Bem, sim. Bem, Dixon, você é cheio de surpresas. Nossa, mas ainda a gravação tá bem brilhante comparado com o que eu tô vendo. Isso é tudo para o seu futuro. Dia e noite eu procurei por novas terras. Encontrei novas culturas e ganhei conhecimento de nosso povo. A vida de um velho tolo andarilho, um solitário. Sabe?
Para de ficar chorando. Você faz isso porque você gosta e você ainda faz uma grana. Quem perguntou a você, Danba? Então, Shihoku, o que vai ser? Nós seguiremos para lá. Há alternativas. Poderíamos abandonar as colônias, achar um lugar que os Mekons não descobriram e viver em segredo. Eu percebi uma coisa quando lutamos com Shord. Não importa onde formos, eles seguirão. Não podemos fugir dessas coisas. Devemos lutar. Entendo, então eu sou obrigado a me unir a você. Você quer vir conosco? É assustado que eu me machuque? Sem chance, sabemos que você é o mais forte de qualquer coisa. Certo, Ryan? É, pode apostar. Eu me recuperei de um grande golpe desde o nosso último encontro. E aquele velho... não sei o que fez isso pra mim. Fez uma espada pra ele. Afiada leve, perfeita para cortar o aço. Mostra o Mekon e eu cortarei em dois. Eu posso não estar na melhor condição, mas eu sou útil. Não posso agradecer o bastante. Estamos nisso juntos agora. Pode contar conosco, Danba. Miserável velho, não sei o quê. Essa espada é forjada da armadura Mekon. Isso vale cada centavo. É, você continua dizendo. Se você quer ir para a cabeça do Bionis, precisará de um guia para chegar na região superior. Estamos embaixo, então acho que o único caminho é subir. Certo. Mas precisaremos subir pelas costas de trás primeiro. A colônia 6 está bem no topo da perna de Onis. Então teremos que seguir para a cabeça ao redor da cintura. Através de um lugar chamado Pântano Sartori. Siga-me. Temos aí o Danba como reserva, o Juju, o velho, e o Axel como... Gashes, eles não podem ser colocados, eles podem até aparecer em batalha, mas não podem ser utilizados como membros do grupo. Já o reserva, que é o Danba, eu posso trocar por qualquer um dos três. Na ilha da prisão localizada, o grupo precisará passar pela Pântano Sartori. Siga para a direção oposta da perna do Bionis para chegar ao pântano. Devo imaginar que ele já me colocou na direção, né? Porque...
pior que a câmera acho que é invertida. Mas devo imaginar que é pra lá que eu tenho que ir. Como eu falei, eu não pretendo ir fazer um vídeo muito longo. Fazendo no máximo uma meia hora. O último episódio a gente foi bem grande aí, por causa que foi questão de resgatar o Juju e tudo mais. Não, é legal que essas montanhas, toda essa área, todo é o corpo do Dionis. Parece que tem uma barreira aqui. Caminho de névoa. Terra molhada de Cash. Ah, tamo perto. Pântano Sartor. Eu nunca vi nada assim. Isso é porque... você vê? Isso é porque eu lhe digo que você precisa sair do laboratório de vez em quando. Nós estamos mirando para ir para dentro de Bionis. Podemos ir à região superior de lá. Uau, eu nunca pensei sobre ir dentro do Bionis. Quanto mais perto a gente chegar do topo, mais monstros problemáticos vamos esbarrar. As únicas coisas que se aventuram tão longe são mercadores no pão e tipos curiosos como eu. Você realmente conhece todos os pontos divertidos, hein, Dixon? Você quer chegar ao topo, então esse é o único caminho. Nós iremos seguir em frente, não importa o quê. Seu espírito, Shihuk. Tem várias coisas que a gente pode explorar, mas eu vou pretendo seguir reto. Nossa, eu achei que era uma daquelas esferas, mas na verdade era um monstro andando ali. Como eu falei, com nível alto, poucos são as criaturas que vão tentar enfrentar a gente. Tem várias coisinhas que a gente pode descobrir, mas como eu falei, a intenção é ir direto pro ponto principal pra gente ir pro ponto principal. É um pântano mesmo. Nossa, mas tá bem azul o negócio, não é tão azul assim. É pro ponto principal pra gente não enrolar muito com a história do jogo. É como o tempo é limitado. Ah, chegamos aí num ponto de fast travel. Ei, todo mundo olha. É um grupo... Ah, eles são os Nopon. Alguns Nopon são mercadores.
Você acha que eles estão armando? Eles devem estar aqui por uma razão. Vamos lá perguntar. Boa ideia. Tem alguns nopons que a gente pode fazer side quests pra eles, e os outros podem simplesmente vender as coisas pra gente. Ah, esses que tem exclamação, eles querem fazer que a gente faça side quests. Eu não tô muito afim não. É porque eu não sei se eu já tenho um item que eles querem, então... Alguém ajude, Bogoku precisa de ajuda. Ignis pegou o amigo de Bogoku, Katia. Se ninguém salvar Katia, Ignis vai comê-la. Isso não parece bom. É, parece como um saco. Katia é uma estudiosa que sabe muito sobre lendas desse lugar. Bogoku acha que Ignis levou Katia por informação. Eles não comeram Katia direto, mas Bokoku ainda está preocupado. Isso é sério. Mas poderia Ignis esperar aprender dele? Deve ser sobre um grande segredo, mas Bokoku não sabe muito. É um segredo importante, parece fascinante. Mas a segurança dele é prioridade. Ignis levou Katia para a Fortaleza do Exílio. Você salvará Katia? Tá, já que é uma missão de resgate... Muito obrigado. Mas Bokoku eu acho que é muito perigoso ir de frente. Então melhor ir pela porta dos fundos se puder. Você precisa achar uma chave para abrir a porta dos fundos. Sem problema, deixa isso pra mim. Nada pode ficar no caminho quando o Shiroku tá no caso. Apenas pegue leve e sente. Vamos dar tudo que a gente tem. Pô, é foda. Agora eu não sei se ali tá apontando no mapa pra onde a gente tem que ir. Isso aqui é a gente. Plano 9. Plano 6. Arda foi uma que a gente conheceu. Só tem um problema, eu não sei já que isso é a fortaleza, eu não sei se aquilo ali tá apontando pra fortaleza ou pra... Ah, então pelo menos eu sei que o... Deixou a chave perto da porta dos fundos, numa árvore. O problema é que eu não lembro como é que se parece a fortaleza da solidão. Thank you.
a cachoeira não sei das quantas, então não é a fortaleza. E, ó, o Ryan caiu aí em algum canto. Que o pântano tem um tamanho gigantesco. Seria bem útil se não. E eles pegaram uma arma aqui. Nossa, pior que aumentou. Pior de tudo é que aumentou a neblina dessa área. Árvore da coroa. Tem que dar um jeito de subir de novo. Se bem que eu posso fazer um fast travel até a... Eu posso fazer um fast travel até o... a ponte, ó. Nossa, o tempo piorou demais. Tá tudo nublado. Acho que dá pra subir por aqui. Até quero salvar a amiga dele, mas... Eu acho que eu vou dar um fast travel. Voltamos para o acampamento. Pô, meu filho, é mais fácil você me falar onde aqui tá a sua amiga. Ah, mas esse é, meu povo, eu acho que eu vou encerrar esse episódio por aqui. Então a gente chegou no Pântano Marsh, eles estão decididos aí a cabeça do Bionis, onde o Shurook falou que ele vai enfrentar o cara de metal. E a gente tá tentando aí resgatar o amiguinho do bichinho ali. Então no próximo episódio a gente vai salvar o bichinho pra depois seguir aí para o nosso caminho principal. Então é isso aí, meu povo. Então até a próxima, tudo de bom e fui. Olha, eu não vi que essa bosta aqui tinha caído.